Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, nos proteger, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrando nós de todo mal, hoje e sempre. Amém. Vamos iniciar mais uma semana, que a semana seja muita paz, saúde, alegria, sucesso, prosperidade. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura bíblica de hoje é Epístola aos Hebreus, capítulo 10. Do versículo 26 ao versículo 31, na página 240 na Bíblia. O castigo do pecado voluntário. Porque se vivemos deliberadamente em pecado, depois de termos recebido pleno conhecimento da verdade, já não resta sacrifício pelos pecados. Pelo contrário, certa expectação horrível de juízo e fogo vingador prestes a consumir os adversários. Sem misericórdia, morre pelo depoimento de duas ou três testemunhas. Quem tiver rejeitado a lei de Moisés, de quanto mais severo castigo julgai-vos, será considerado digno aquele que calou aos pés o Filho de Deus e profanou o sangue da aliança com o qual foi santificado e ultrajou o Espírito da graça. Ora, nós conhecemos aquele que disse: a mim pertence a vingança, eu retribuirei. E outra vez o Senhor julgará o seu povo. Horrível coisa é cair nas mãos do Deus vivo. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Isso aí, pessoal. Vamos iniciar mais uma semana. Que essa semana seja muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade. Deus venha nos abençoar cada dia mais. Eu quero agradecer a todos aí que vêm nos acompanhando aí nos nossos canal, que vem se inscrevendo no canal Tem um Tempo para Deus, Maria das Vitórias, CJ Venda, Creuza Ermelinda, Venda Joel. No canal Pedro de Jesus, Livro da Vida, em todos os canais, tá, pessoal? São muito canal, nós segue, muito canal fiel, então são muito canal, então Deus abençoe cada um. Se você puder abraçar as pessoas que vai no nosso canal, abraça, que eles são pessoas fiel, retribui, tá, pessoal? Quiser crescer junto, faça dessa forma. Eu quero agradecer a todos também que estão participando dessas lives no canal Tem um Tempo para Deus, que é na segunda-feira às 20 horas e no sábado às 18 horas, sejam todos bem-vindos. E aqueles que estão participando, pessoal, muito obrigado pela participação, muito obrigado pela divulgação. Vocês têm divulgado, têm nos ajudado, tá, pessoal? Então, Deus abençoe cada um, continue divulgando, continue inscrito no canal. Quem não for inscrito, se inscreva, deixe seu like, deixe seu comentário nos vídeos, deixe seu pedido de oração se precisar, compartilhe o vídeo com familiares e amigos, ative o sininho de notificação para receber todas as notificações dos vídeos que a gente postar, tá, pessoal? Muito obrigado a todos, convido a todos vocês a estar junto conosco na live na segunda-feira às 20 horas e no sábado às 18 horas. Lá você faz amizade com o pessoal que tá lá, tá, pessoal? O pessoal que tá lá na live, se inscreve de volta no seu canal, se inscreve no canal deles e se retribui no seu canal por 24 horas. E eu quero pedir desculpa a todos aí pela demora, tá visitando o canal de vocês, tá, pessoal? Mas todo mundo que passa no nosso canal, nós vai todos os domingos, tirar um tempo para Deus, Maria das Vitórias, Pedro de Jesus, Livro da Vida, vai todos os domingos ao trabalho de cada um. Quem nós não é abraçado, que abraçou a gente abraça de volta. E quem nós somos abraçados, nós retribui assistindo um trabalho da pessoa e deixando a cartinha, tá, pessoal? Like a cartinha. Muito obrigado pela espera. Compartilhe o vídeo com familiares e amigos. Que Deus venha nos abençoar cada dia mais. E que nós possamos estar firme e forte na palavra do Senhor Jesus. Eu peço desculpa aí por algum erro de falha, quanto aqui na leitura bíblica, nos vídeos, quanto nas lives também, tá, pessoal? Deus abençoe cada um. Desculpa qualquer coisa. E vamos crescer junto em nome do Senhor Jesus, tá, pessoal? Buscar fama, não podemos buscar fama, mas crescer junto. Nós podemos se unir e dizer aquela palavra: juntos somos mais fortes, juntos somos mais fortes, então nós possamos crescer juntos, tá, pessoal? E eu quero também, pessoal, agradecer a todos que estão ajudando o Venda Joel a terminar a casa de parte dele, tá, pessoal? Deus abençoe cada um, já ajudou, Deus abençoe cada um que vai ajudar. A chave Pix é vendajoel3@gmail.com, tá, pessoal? E a chave Pix dele é o e-mail no banco. Que Deus abençoe cada um que puder ajudar, qualquer quantia será bem-vindo. Que a paz do Senhor esteja na minha casa, na sua casa e na casa de todos os nossos familiares e amigos. Amém. Obrigado por assistir o vídeo, obrigado por compartilhar e obrigado pelo like, tá, pessoal? Obrigado pela inscrição, obrigado por tudo.